feeling any longer. And now I'm not afraid to let you go. What started out as friendship has grown colder. And now I know I have the strength to let it show. Obrigada por nos terem dado a vossa energia ao longo de todos estes anos. Mas chegou o momento de começarmos a separar-nos. A Cepsa transforma-se em Mueve. Mais um passo para começarmos a reduzir a utilização de combustíveis fósseis e promovermos um futuro com mais energias sustentáveis baseadas em moléculas verdes. Este futuro tem futuro.